tamanho dessas coisas. Tamanho desse bicho, velho. Olha que ignorância, velho. Ah, esse aqui é uma espécie, ó. Tá vendo, ó? Esse aqui é outra espécie, ó. Olha. Olha isso. Olha que coisa maravilhosa o Papai do Céu deu pra gente, olha. Não precisa de muito, vem e pega um bocadinho. Vem e pega um bocadinho assim, só limpa. Depois de uns 2 dias, vem e pega mais um bocadinho. Só pra botar um conteúdo pra galera mesmo. Tamo junto. Chilapa boa aí, ó. Mais um palmo. É isso aí, tamo junto.